Oi, gente linda! No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazerem unicórnios de EVA. Então vem comigo. Então, para começar, eu peguei um pedaço de EVA branco com 20 por 20 centímetros E aí, eu peguei e vou fazer um, um moldezinho aqui do rostinho do unicórnio. Mas o molde também eu vou deixar na descrição do vídeo, lá no meu blog, tudo direitinho, então é só ir lá no blog pegar todos os moldes direitinho, tá bom? Eu tô fazendo aqui ó, o desenho do unicórnio, as orelhinhas dele. Bem devagarzinho. Tá vendo? Só fazendo com o palito para marcar o EVA e não ficar muito borrado com lápis. Borra muito. Aí agora eu peguei a tesoura, cortei e ficou assim. Perfeito, né, gente? Aí agora eu vou colar os dois pedacinhos da orelha aqui para dar os detalhes da orelhinha, né? Aí colei aqui. Olha como é que ficou. Bem legal. Bem, agora eu vou fazer o chifre do unicórnio. Eu peguei esse EVA aqui, que um glitter. Que tem uma, essa cor muito bonita, amarela, dourada, né? Olha só, cortei. Olha como é que ficou bem legal. E vou colar aqui na parte de cima. Gente, esse unicórnio é muito fácil de fazer de EVA, É muito facinho é. mesmo, bem rapidinho. Vocês vão ver que é bem rápido de fazer. Aí eu fiz, colei aqui. Você tá vendo? Eu colei só a pontinha, tá? Que eu vou colar. Não passa cola nele todo, senão vai ficar feio. Fiz essas florzinhas de EVA também, tem um vídeo aqui no canal onde eu ensino a fazer essas flores, vou deixar no card, vou deixar na descrição do vídeo também E vou colar as florzinhas lindas aqui Bem, depois de colar ficou assim, olha que linda que ficou gente, ficou muito fofo Eu vou pegar essa caneta aqui, ela tem uma ponta fina só para fazer a marcação do olho para vocês verem como fica bem bonitinho fazendo a marcação. Se caso você não tiver caneta, pode fazer com lápis ou com palito também, gente. Com palito eu acho que seria uma melhor ideia. Olha, fiz o olhinho e vou fazer uma boquinha aqui para esse unicórnio ficar bem fofinho, bem delicado e muito bonito. Vocês viram que é bem fácil de fazer. Até os detalhes da boca, do olho, é super fácil de fazer também, gente. E se você tá gostando do vídeo, deixa aquele like e comenta. Agora eu peguei uma outra canetinha mais grossa e passei por cima, tá? E vou fazer os detalhes do olho, né? Os cílios bem bonito, porque o unicórnio ele tem os cílios bem bonito e extravagante. Olha só como é que ficou. A boca aqui, gente, eu vou pintar essa parte de dentro de preto, ó. Essa parte de cima eu pintei de preto. Mas, se caso vocês não gostarem, achou que a boca ficou muito grande. Vocês podem fazer uma boquinha fininha só, que fica legal também. Ou de outro modelo que vocês quiserem, de outro jeito também. Fica bem legal. Agora, aqui embaixo, eu vou pintar de canetinha vermelha. Canetinha vermelha mesmo, gente. Qualquer canetinha que você estiver na sua casa, você pode pintar vermelha, que fica bem legal. Aí é agora que eu acabei de pintar, olha como é que ficou, gente, já tá super fofo. Agora tá voltando apenas um detalhe que é fazer um blanchezinho, né? Pra ficar mais bonitinho, mais fofinho. Eu fiz a canetinha mesmo, vocês podem fazer com pó, com blush mesmo que fica uma boa ideia. Então, gente, olha só como é que ficou muito lindo, né, gente? Que EVA super legal para decorar festa e muito fácil de fazer. Eu fiz esse tamanhozinho aqui muito fofinho também fiz esse outro aqui os moldes dos três vão estar lá no meu blog. Então é só ir lá no blog depois do vídeo e pegar os moldes e fazer esse lindo unicórnio. Bem, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, comenta, compartilha em suas redes sociais. Fiquem com Deus. Beijocas. Tchau, tchau.